Inaugurada em 1939, o espaço da Central de Ensino e Desenvolvimento Agrário de Florestal, CEDAF, começou a oferecer em seus 1.540 hectares denominados UFV Florestal, além dos cursos técnicos em 2006, também cursos superiores. Sendo assim, a instituição comemorou em 2016 seus 10 anos na oferta de cursos superiores e 77 anos como CEDAF, escola técnica vinculada ao UFV.